maior preocupação em relação à saúde, eu diria para você que é a equidade. Você poder permitir que todas e todos tenham a mesma chance de serem saudáveis. Meu nome é Viviane e eu nasci na década de 70 e nessa época o aleitamento materno ele não era valorizado, né? Então as mães elas não eram estimuladas a amamentar os seus bebês. Como mãe, a gente sabe na teoria a importância de amamentar, de nutrir o seu bebê. O leite humano ele é muito importante para os bebês, né? Assim que ele nasce, porque ele é feito da mãe para o bebê, né? Então, toda aquela característica do leite é tudo aquilo que o bebê precisa naqueles primeiros dias. Na primeira semana de vida, né, que é o colostro ainda que a mãe vai produzir, esse colostro ele é extremamente importante para aquele bebê que precisa de defesa, que nasceu de um ambiente totalmente protegido dentro da barriga da mãe, veio para um ambiente externo sem nenhuma proteção, né, um bebê frágil, e aquele colostro ele vai suprir todas as necessidades daquele bebê naqueles primeiros dias de vida. Depois, o leite vai mudando a característica dele. Sou João Aprejo, pesquisador da Fundação Oswaldo Cruz, que há quase 40 anos começou o trabalho de construção da rede de bancos de leite humano. O primeiro emprego foi dentro de uma UTI neonatal. E foi aquele primeiro emprego que me abraçou, que me treinou, que me ensinou o passo a passo, como cuidar daqueles bebês prematuros. E ali eu nunca me vi fazendo mais nada na vida. Em 1999, eu doei leite para o banco de leite, porque todo o meu leite excedente, que meu filho não ia precisar, que eu amamentava ele, eu fazia essa retirada. Trabalhei na UTI e eu vi o resultado do uso desse leite, né, lá dentro da UTI e o quanto isso ele proporcionava saúde para esses bebês. Então ali eu vi o quanto aquele leite humano era importante para a saúde daquela criança e o quanto a mãe se sentia importante também. Então esse estímulo da mãe amamentar, essa doação de leite, né? É ajudar as mães que têm alguma dificuldade, porque as dificuldades existem. Porém, o banco de leite está lá para oferecer esse apoio. Quando eu recebi esse convite para voltar a trabalhar num banco de leite, eu nem pensei duas vezes. Voltei prontamente. O Dr. João Aprejo foi meu orientador. Usar a presença dela nesse contexto, claro que... né? Quando eu cheguei aqui em 1985, esse modelo já vinha mostrando sinais de esgotamento. O custo operacional, o sistema de controle demasiadamente elevado, completamente distante daquilo que a gente poderia praticar no Brasil. O Banco de Leite aplicava soluções, Centro Internacional da Infância de Paris, e a gente precisava fazer algo mais. Naquela época, pasteurização de leite humano, a gente tinha que importar equipamentos dos Estados Unidos, e isso custava US$25 mil. E a gente então adaptou essa tecnologia para fazer com equipamentos de banho-maria, que são banho-marias ultratermostáticos, que aqui são fabricados e comercializados no Brasil a US$1.500. A nossa missão principal é ampliar o espaço de compartilhamento do conhecimento científico, tecnológico e cultural sobre a prática da amamentação e sobre bancos de leite humano, fazer com que os bancos de leite humano passem a ser casas de apoio à amamentação. Toda e qualquer mulher que tem dúvidas, que tem dificuldades ou que quer informações e orientações para a amamentação do seu filho, que precisa de ajuda, pode encontrar isso num banco de leite sem qualquer obrigação de doar esse leite.
Em 2005, reunimos uma dezena de países da América Latina, onde cada país se comprometeu, dentro de sua perspectiva, de suas possibilidades, a construir banco de leite humano como uma solução, assim como o Brasil fez. E o trabalho começa a ser feito. O maior indicador para mim, né, de sucesso, de êxito, são as soluções que cada país conseguiu construir a partir do momento em que eles foram empoderados com essa forma de trabalho. A nossa perspectiva é de transferir as bases onde se assentam esse modelo com rigor e apoiá-los para que isso seja adaptado a cada realidade local e ampará-los para que, a partir daí, eles sejam donos das suas próprias histórias. Então, toda a minha vida só pôde acontecer porque lá atrás eu tive esse leite humano para ajudar em todo o meu crescimento nesse processo de desenvolvimento. Valorizar esse aleitamento materno, então isso para mim realmente é a missão da minha vida.